Boa noite, meu povo, meus queridos. Eu tô aqui sentada pertinho da lareira. Resolvi fazer um filminho aqui para vocês verem aqui a nossa lareira. Eu aqui tá esquentando minhas costas aqui bem. Tá vendo o foguinho aí? Que legal. Ó, tô fazendo isso aí para vocês saberem, porque aqui na Alemanha tá muito frio. Quem já viu foto que eu mandei? Essa noite passada fez menos 7 graus aqui na nossa cidade. Em outros lugares fez até menos 20 graus. E hoje à noite tá nevando. Amanhã talvez eu faça um filminho passeando na neve, lá na floresta para vocês. Um beijo, uma boa noite. Hoje é dia 7/1/2017, são 9:30 da noite, mais ou menos.